Mesa Bonita ajudando a PMI de Jandaia do Sul. Alfredo Barros, grande empresário das finanças. Esse é o cara, hein? Tá com muito, tio. É verdade. Aqui os amigos aqui. Já vou agarrar por aqui. Em nome do bairro Mesa Sul, Bonita, da Prefeitura Municipal de Jandaia do Sul, do Provo Bairro Municipal. Obrigado, irmão, por ajudar a PMI. Muito obrigado. Obrigado. A família Iniciato e também toda a diretoria da Associação dos Funcionários da Chabel, onde está sendo realizado este sexto. Mesa Bonita, família Bonita. Aqui está ali Santista, é domingo. É domingo Silveira. O maior contabilista de Jandaia, 2,10 m. 2,10 m. Artista plástico, mulher dele. Aí, ó. YouTube, hein? YouTube. Mais uma vez, uma mesa bonita. Professor Salvador aí, ó. E auxílio ao nosso próximo. Muito obrigado a todos. Obrigado, meu presidente, por nós todos. Voltem para votar. Passo a palavra agora também. Meu amigo Serginho, olha. Mesa bonita. Semensato, olha. Da Cocari. Esse é braço direito lá do presidente da Cocari. Eu sei disso. Eita.